Vice-ministro da Administração Estatal inaugura uma sede Sucumetagol, município de Liquiçá. Vice-ministro da Administração Estatal, Jacinto Rigoberto, amuto com o PNDS na Autoridade Município de Liquiçá, inaugura uma sede Sucumetagol, a fim de remata processo de reabilitação. Jacinto Rigoberto Hateten, reabilitação sede Sucuné, mesmo o orçamento nebe aqui, mas bem construir o espaço nebe Luan, onde facilita serviço à autoridade local siranien. E agora o Rio América, né? Mas a inauguração sede Suco Metagou, o São Moço 12 mil, mas bem Halvali, sede Suco e o espaço Luan Tepteves. E também, sucesso nebe maca programa PNS Ninian e a base. Chefe Suco Metagol, Salvador Santos Gomes, relata orçamento para reabilitação de Suco Né aloca o Programa Nacional de Desenvolvimento Suco no balão aumenta o Conselho Suco. É privilégio ter visitar o vice-ministro Maia, né? Então, um dia, ele falou, inaugura o Ministério Suco Né, mas a me construir durante o fulano todo o recém, o Luan, o distância, o Ninha, medida nebe maka lahane san ho suku sir siluki ha idane maka meturai hela bai ha karik abon berwa elisaun mai mai fali ho sibi suku phone idane maka mi se entrega sele suku meta go antes ne ho medida 9x6 mai be hareba espaço nebe klot governo aloca tan orçamento ho di halo rehabilitação ho medida atual 24x9 completa ho sala ida ba sefi suku sala ida ba conselho suku sala ida ba administração suku no sala ida ba equipa PNDS. Orçamento nebe aloca husi PNDS ba reabilitação seri suku ne ho montante dólares americano rihun sanolo rasenida no conselho suku aumenta tan dólar americano rihun nen no ne reabilita seri suku metago gasta dólares americano rihun sanolo rasenwalo. Husi likisa del Sio de Jesus Berta Tele. A tu retang informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, ha nehang botão notificação. Fo comentário, no fahetutang, va media social siraseluk.